família, tudo bem? Eu espero que sim. Eu sou a professora Fernanda, sou a professora do Berçário 2B, lá no Sei Maré Natividade Machado. E hoje eu vim trazer para vocês uma atividade de jogo da lateralidade. Este jogo tem como objetivo desenvolver a coordenação motora ampla dos nossos pequenos. Assim vamos estimular a orientação espacial e temporal, que são movimentos de coordenadas, tanto horizontalmente ou verticalmente. Assim vamos estimular a concentração, o equilíbrio e vamos também estimular a musculatura das nossas crianças, a resistência muscular das nossas crianças. Esse vídeo vai ser dividido em duas partes, onde eu vou trazer para vocês os materiais e também a construção do nosso jogo e a vivência da nossa brincadeira. Então vamos lá? Vou apresentar para vocês nossos materiais. Agora eu vou mostrar para vocês os materiais. Vamos precisar de papelão, fitas. Eu tenho aqui fitas durex, tá? Eu tenho desse grosso. E esses fininhos aqui, ó, que eu vou estar utilizando na nossa atividade. E tenho esse também, que é a fita crepe. Se você não tiver nenhuma dessas fitas, pode ser a fita durex mesmo, a transparente, normal, tá bom? Vou utilizar essas aqui pelas cores para vocês poderem estar vendo na nossa atividade. Liguinhas, tá? Ou elástico, tá bom? Tenho esses elásticos aqui e tenho esse aqui também que a gente encontra para venda, né, de por metro, tá bom? Se vocês não tiver, vocês podem estar fazendo também utilizando pedaço de tecido, tá bom? Para fazer a amarração dos nossos lençóis, tá bom? Tesoura, cuidado com a tesoura, tá? Pra tá utilizando perto dos nossos pequenos, das nossas crianças. Um riscante, tá? Vou usar um lápis aqui. E esse aqui, essa bolinha vai ser o nosso prêmio final da nossa atividade, tá bom? Mas se você não tiver, você pode estar usando qualquer outro tipo de prêmio, tá? Para os pequenos, qualquer brinquedo que a criança gosta, você pode estar utilizando no final da nossa brincadeira, tá bom? E lençóis, que você tiver em casa, tá bom? E já fiz aqui um modelo, tá? Eu fiz um círculo e abri ele. Vou fazer aqui pra vocês verem, ó. Vou utilizar o riscante. Eu já fiz aqui as setas, tá bom? Tanto horizontalmente como verticalmente, olha. Como são bebês, a gente vai fazer, a gente pode ficar fazendo um número menor. Eu fiz aqui em 6, tá? Mas como são bebês, vocês podem estar fazendo um número menor, com 4, com 3, tá bom?
Agora vamos fazer com o lençol. Eu tenho aqui dois lençóis. E eu vou usar os elásticos para fazer esses círculos. Vamos lá? Da nossa vivência de hoje. Um grande beijo e até a próxima atividade.